jogo com 8 pessoas ao mesmo tempo, imagina. Que? O nível Repete. de dificuldade deve ser violento. A gente pensa nesse jogo com 8 pessoas. Mas Nossa. o nível de dificuldade deve ser violento. Muito. Quanto mais pessoas jogando, mais difícil ele fica. Vamos abrir então. Abriu aqui do outro lado. O que que pediu pra fazer agora? Aí a gente vai aqui lá embaixo na cozinha, fechar a Docker pra poder abrir alguns escritórios. Mas vamos pegar esses zumbis aqui primeiro. Você quer cair lá embaixo, tá? Então, zumbi suicida. Tomar cuidado aqui. Tem uma marreta ali, você gosta de marreta? Opa, tem? I'ma stick my foot in your ass. Safado. Dentro do banheiro ali tem uma marreta. Boa. That's all you got? Pegar então uma marreta. Marretão. Limpei. Tá. Nada aqui. Também nada. Aqui também não tem nada. Aqui também não tem não. Aqui também não. Nem aqui. O jogo tá ficando cada vez mais pobre, né? Antes aparecia mais coisa. Opa, zumbi. Tá botando em cada bar. Aqui, você chegou aí? Oi? Não, não olhei aí, não. Tem nada também, né? Não tem nada também. Tem um machado, mas machado já tem. Já tô com machado. Olha um zumbi lá em cima. Desce aqui o zumbizinho, desce aqui. Ué! Esse aí é bacana. Uai, ele tem poder de teletransportar, ué, esse zumbi. Esse zumbi é do bom, ué. Que zumbi, velho. Não duvide do zumbi. Michael Jackson era zumbi, velho. Era pra. Munição amarela e um pocket light aqui. Hey, I got a weapon over here. É precisar da chave ainda? Só aqui, né? Vamos, vamos. Aqui. Tem essa sala aqui embaixo pra poder abrir ela. Não, você não vai conseguir abrir, não. A porta tá barrada. A gente vai abrir ela do outro lado. Vamos ver se não tem nada aqui. Aqui é só pra limpar a mesma área, entendeu? Só que a gente não quer pocket light, velho. Achei mais um. Nossa. Vai chegar uma hora que a gente vai implorar por um. Que treta estranha. Eu tô pegando munição da Sig Sauer e só com pet. Eu não tô usando Sig Sauer. Como é que você tá pegando a Sig Sauer e não tá aumentando, não? Ah, velho, eu acho que é só MP5, cara. Que ela usa mesmo munição da Sig Sauer. Que treta, velho. Ah, uma metralhadora que você tá, né? É. Também que a minha munição de metralhadora tá diminuindo, sacou? Mas você pode fazer o seguinte: seleciona a metralhadora que você tá, manda jogar a munição no chão
troca pro revólver e pega a munição. Talvez a munição vai pro revólver, não? Ah, mas tipo assim, tá feito pra cada uma delas, entendeu? Aí se eu dar um recarregar, diminui das duas. Ah, entendi. É, usa o geral das duas, né? É. Bom, tá limpa. Só percorrer aqui na parte de cima, pra ver se não acha nenhum tãozinho. Aqui não tem nada, não tem. Também. Aqui tem um celular Ó, vamos ver se explosivo vocês aqui, ó. vão lá. Opa! Eu vou jogar essa. Eu vou jogar com o curador. Ah, não, o curador tem 30 tiros, velho. Não vou jogar lá fora. Joga com o extintor fora. Ah, Então você não tá com vai chamar mais extintor, aqui. velho? Pode jogar. Extintor é Show. fácil. Vambora, vamos descer lá na cozinha agora e deixar a doca lá. Depois que a gente achar a doca, a gente vai conseguir abrir as outras salas. Zumbis. I Como que found você a tá? box of Só pegar. ammo over here. Que saco de farinha mais leve do que, velho. Parece até travesseiro, ó. Que isso? Agora, deixa eu ver. Agora a gente pode abrir o escritório. Vamos ver se não tem nada aqui no meio. Eu já achei muito aqui no meio. O que está arrumando aí? Tô pulando nível. Agora pode abrir o Station 4 aqui. Cadê você? Onde você está? Eu tô indo da cozinha, velho. Dentro Eu tô dela? em frente ao Station 4. Não, tá aí da cozinha. Ah, ué, achei que você tinha voltado lá pra dentro. Voltei lá pra ver que você tava Não. arrumando. Ah, o Station 4 aqui. Mais metralhador aqui, Who needs a weapon? I found one. Vê se é igual a sua aí. Shut the door and let's move. Igual a mim. Peguei munição. Ah, beleza. Bom, ele tirou munição da arma. Pelo menos isso. É inteligente. Então vambora. Deixa eu ver se abre essa porta aqui do lado. Abre essa aqui. Tem uma aqui, né? Sempre bom, né? Porque munição é uma coisa que. O negócio que eu não tô mais achando nesse jogo aqui é kit médico. Aqui, ó, tem mais uma aqui. Eu peguei uma pra mim, munição vermelha, e tô deixando a outra pra você aqui. Como é que você tá de vermelho? Kit médico, velho. Kit médico eu só achei na enfermaria lá na frente. Lá eu achei bastante. Uns três, na verdade. Com as atualizações, eles foram acertando várias coisas, né? Então vamos pro segundo andar, abrir o escritório. Escritório aberto. Pera aí, escritório chega aí. Ixi,
Tô aqui. Cheguei. Vem pra cá. O que que você Só vai? naquela porta Ah, aqui na nas lateral. portas da lateral lá, das escadinhas. Fica aí na porta daí, eu vou vindo aqui You live embaixo. on a farm? Close the door. Aqui embaixo não tem nada. Que isso, cara? Tá Isso. amarelo aí. Valeu, peguei. Não tem munição vermelha? Como é que você tá de munição vermelha? Eu tenho 43. Não pode pegar, eu tenho 93. Fecha a porta. Embaixo. Embaixo tem uma enfermaria ali. Então acho que é um bocado de remédio, de Olha, um zumbizinho ali. Olha, mas é atrás do cara. Filho da mãe. I say we close this door now. Atrás do alicate ali. Corte lá. Pois é, isso eu acho errado, deveria conseguir, né? Não é, o machado tem que estar aí, não é? Isso aí é muito errado no jogo. A gente vai achar esse cara só lá na PQP. Só vamos lá pro escritório. Uma corridinha, né, velho? Ganhar um tiquinho de tempo. Let's keep them preoccupied. Close that damn door. É por isso que no Zumbilândia eles falam pra tu tomar cuidado com banheiros. Entrar no banheiro, que legal, né? A outra aí, ó. Um bicho lá. Eu tô andando por ali, velho. Essa via aí. Teve uma vez que eu virei zumbi e eu descobri isso. Eu tava andando por aí pra matar os caras. Deu mal. Hã? Mira boa, hein? Caramba. Pode entrar na casa, tem bagulho lá. Deixa eu tomar um completo. Tem nada. Muito comida tava ali. Esse povo não deixou nada, o povo que tava aqui nesse lugar. Nada que não tinha falta.
extintor, né? Né? Pegar o extintor aqui e deixar minha arma aqui no cantinho pra eu volto. Me aproximei demais. Ah, que bom que pelo menos os zumbis estavam todos oriçados e se queimaram no fogo, né? Tá vazinho aqui. Tá bom. Aí a gente logo gasta uma bala pra cada um. Nada. Fala que também tem. Só fala aí nada. Parece um pote de Nutella. Achar Nutella no apocalipse zumbi é ouro. Ó. Oh, ouro mesmo, você pode vender pra um monte de coisa. Rei da Nutella. Pô, o zumbi não consegue entrar no zumbi lá. A gente não consegue, não. Já é ridículo. O quê? O zumbi não consegue entrar no duto de ventilação e a gente não. É. Você só tem essa habilidade quando você transforma em zumbi. Tipo, o zumbi é mais inteligente que a gente. Tem mais habilidades. Ah, eu sou mongol, eu só quero atirar e andar pra frente. É, zumbi é escala. Se a gente tivesse as habilidades de zumbi, a gente já tinha fugido desse negócio há muito tempo. Porta aqui atrás. Visão de raio-x. Ah, tá demais, hein? Tem uma. É magna essa arma aqui, não tem pouco no lugar. Não, onde é que era? Que legal, esse vidro não quebra, né? Ih, não é um vidro, não reparo. É aqueles campos de força, isso aqui em tal hora. Só que a bala pá. É, só não é a prova de bala, né? Só não é a prova de bala. Ah, verdade. Let's keep them preoccupied. Close that damn door. Não tem nada aqui. Eles vão precisar botar aqui entrar lá na frente. Tem um machado aqui, mas eu não tenho um machado. Não. Hey, I got a weapon over here. Parece que lá vem zumbi pegando fogo. Eu dei um tiro pra chamar a atenção dele, velho. Olha lá, vem ele. Ah, velho. Mas tá muito devagar. Porque eles tão ficando inteligentes. Se eles no fogo, se pegar fogo, daqui a pouco eles morrem. Não vou ficar esperando ela morrer, né, velho? Ela não morreu não. Ela apagou. Caramba, olha eu que deu fogo. Ficou pior ainda. Caralho. Zumbis infernais, tudo a mão. Eu piorei foi fácil, velho. Agora incendiou foi tudo, velho. É. Era melhor ter apagado esse fogo aqui. Ai, caralho. Pô, velho, eu vou deixar minha arma aqui no canto. Onde que porque... tá? Aí eu vou lá. Tá só lá na frente, eu vou buscar a arma. Aguenta aí. Vou deixar a arma aí, porque eu deixo a arma lá e depois a gente volta pra buscar a arma também.